Olá, criativos! Tudo bom? Eu sou a Maiane Designer e hoje eu vou ensinar para vocês como cortar uma imagem utilizando a caneta Pen Tool no Photoshop. Se você nem sabe o que é caneta, o que é Pen Tool, o que é esse troço que essa menina está falando, calma! Você pode primeiramente ver um vídeo meu que está aqui. Eu espero que apareça aqui alguma coisa para vocês, se eu não errei o lado. No qual eu ensino bem certinho como utilizar a caneta, o que é e esses conceitos mais básicos. Após assistir esse vídeo, vem para esse outro, que nesse segundo vídeo eu vou ensinar para vocês como cortar uma imagem utilizando essa ferramenta. O corte através da Pen Tool, da caneta, ele é um corte muito, muito bom. A qualidade é muito boa, a gente tem muito controle, a gente consegue usar em conjunto com as máscaras, que eu vou explicar para vocês como utilizar. E vocês vão conseguir fazer um corte muito refinado. Além disso, no final eu também vou dar uma dica como dar um tapinha no cabelo para cortar, utilizando uma outra ferramenta em conjunto com a Pen Tool, beleza? Bora comigo? Bora pro PC? E para a gente cortar uma imagem com a Pen Tool, a primeira coisa que a gente vai fazer é selecionar a ferramenta caneta. Apertar P ou selecionar este íconezinho aqui. E ver aqui, ó, em Pen Tool. A hora que você selecionou a ferramenta, a ideia é que você faça um contorno em torno da imagem que você cortar. Como nesse exemplo aqui que eu vou fazer, ó. Se você não souber usar a caneta, já sabe, vai no outro vídeo antes, gente. Ó, apertei aqui, segurei lá, pá, vou fazendo bem no contorninho. O legal, ó, é que fica um pouquinho para dentro. Não sei se vocês estão vendo, mas o meu tá um pouquinho para dentro. Porque isso vai garantir que não fique, por exemplo, um espacinho branco na borda da imagem. O melhor é que vocês façam dessa forma. Para vocês não ficarem aqui vendo eu cortar igual uma louca e tal, eu vou avançar o vídeo até estar feito todo o contorno da imagem. E olha aqui, gente, eu cortei até a parte do cabelo. A parte do cabelo, a Pen Tool não é uma ferramenta muito boa para cortar cabelos, porque imagina como é que você ia ficar fazendo os fiozinhos aqui assim, e daí você continua fazendo fiozinho, não vai ficar bom esse troço de jeito nenhum, né? Então, o que a gente faz quando chega no cabelo, faz uma forma aqui, ó, só pegando em torno, só para você saber onde que vai ser a marcação do cabelo, porque depois a gente vai cortar o cabelo separadamente. Ó, aqui, ó, só marquei, beleza? E agora eu vou continuar cortando e acelerar o vídeo. Olhem só, aqui na barba dele, que é uma barba bem cabeludinha, mais cabeludo que o cabelo, no caso, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz no cabelo, beleza? Só faz aquele contorno em volta só para demarcar. E aí, ó, coloco aqui bem onde acaba a barba e continuo a cortar normalmente. E agora que eu terminei de fazer o contorno, ó, eu vou colocar lá onde eu comecei para fechar esta forma. Aqui que eu comecei, tá? Então, Ctrl 0 para voltar no zoom da tela cheia. E você vai me dizer, e agora, o que, que eu faço? Mas eu tenho esse contorno bizarro de quadradinhos na minha imagem. O que, que eu vou fazer com esse troço? Simples, gente. Tá vendo aqui junto do teu painel de camadas, layers? Se ele não estiver aparecendo, vem aqui, ó. Tem um de paths, que é caminhos. Então, você vem em qualquer coisa. Se não estiver aparecendo, você vem em um window, layers, window paths, caminhos. E você habilita para aparecer este painelzinho para vocês. Com esse painel aberto, tá vendo que aqui agora tem um caminhozinho? Agora é bem simples, segura Ctrl e clica nessa imagenzinha que tem aqui. Tá vendo que ele selecionou a sua imagem? E agora, com a imagem selecionada, a gente pode fazer uma máscara nesse amiguinho. Seleciona a camada e aperta neste botãozinho aqui que é de máscara. A hora que você apertou nele, o teu amiguinho está quase totalmente cortado. Tá vendo? Eu coloquei... Opa! Coloquei aqui um fundo colorido só para a gente ver. Ó, aqui, ó, tá um corte bem bacana, que tem uns detalhezinhos que depois dá para arrumar se você quiser. Ó. Com relação ao cabelo, o rolê é o seguinte, gente. Para cortar cabelo, existem várias e várias e várias e várias formas. E a gente sabe que muitas delas sequer funcionam. E eu vou mostrar para vocês uma que eu gosto bastante. Que é através da própria ferramenta de máscara. Se vocês tiverem interesse em saber outras formas de cortar cabelo, me avisa, porque é bem legal de saber formas diferentes. Porque às vezes o que funciona para um cabelo é legal, para o outro não tanto, e assim a gente vai melhorando nossas imagens. Bom, para ir na máscara, dois cliques aqui na minha máscara, ó, tem minha camada e aqui tem a máscara. Dois cliques na máscara,
Chegou aqui na máscara, ó, tá vendo que tem esse ferramentinho aqui? Na segunda, que tem tipo um tracinho bem tipo imitando um cabelo, você seleciona ela, e o que você vai fazer aqui, gente? É isso. Você pinta todo esse pedaço em torno do cabelo. Olha só que troço louco. Eu pintei até uma das testas dele ali, depois a gente arruma. Pinta tudo, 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 tudo. E a hora que você terminou de pintar, ó, ele já faz uma seleçãozinha ali, ó, como se fosse o cabelo do carinha, tá vendo? Isso tá bem legal nessa ferramenta. E aqui na barba, a mesma coisa, ó. O legal é deixar o pincel um pouco maiorzinho mesmo, tipo esse que eu tô usando, sabe? Que ele acaba fazendo um trabalho mais interessante nesse caso. E a hora que eu terminei, eu dou um ok. E ainda dá pra gente fazer alguns ajustes. Pra fazer os ajustes, eu gosto de fazer eles em uma nova camada. Porque dessa forma, ó, se eu quiser voltar meu carinha pro carinha original, a hora que eu apertei shift, tá aqui o carinha inteiro. A hora que eu apertei shift, tá só a máscara. Se eu apertar Ctrl Shift Alt N, Ctrl Alt G, criei uma nova camada e já linkei na minha camada de baixo, eu posso fazer os refinamentos nessa outra camada. E dessa forma a gente não destrói a imagem em nenhum momento. Se a gente quiser voltar na imagem original, a gente tem ela ali tranquilamente. Bom, para fazer os ajustes, uma forma bem interessante, aperta S, que é a ferramenta de clone stamp, aperta Alt na imagem, ó, presta atenção que está na camada da imagem. E depois você vai para a camada de cima, porque você selecionou que você quer clonar um ponto da imagem anterior. E aqui, ó, você vem pintando e ele já vai preenchendo o cabelo. Ó. Prontinho, olha lá que bacaninha que ficou o cabelo do Cássio. Ah, tá muito escuro, não sei das quantas. Você pode mexer, ó, mexe na opacidade, diminui, ó, diminui aqui para 80%. Ou sei lá, eu quero a opacidade um pouquinho maior, um pouquinho menor. E você consegue ter um controle muito legal deste cabelo. E na barba dá pra você fazer a mesma coisa. Olha só. Tá vendo que bacaninha que ficou a barbinha do raparigo? E dá pra diminuir um pouquinho a opacidade aqui pros 90, pra não ficar tão marcada. E a gente conseguiu um recorte bem fino, um recorte bem feitinho, gente. Isso é outra história. Aqui eu deixei também a sobrancelha dele, ó. Só pra gente pintar. Caso você nunca tenha mexido com máscara, gente, essa mascarinha aqui, basicamente o que funciona? O que está em preto é o que não aparece na imagem e o que está em branco é o que vai aparecer. Por exemplo, se eu vier com um pincel B e pintar na máscara um traço branco, ele vai aparecer o que tinha anteriormente na imagem. Como eu quero tirar esses pedaços brancos, eu preferi não cortar com a caneta, porque fica aquele corte muito duro e eu acho que os cíliozinhos do cara merecem um corte um pouquinho mais suave. Eu vou fazer aqui com o pincel mesmo. Apertei B, tô com a máscara selecionada e ó, só vem um pintadinho aqui. E prontinho, gente. Dessa forma a gente conseguiu fazer um recorte bem fino, de forma bem legal na nossa imagem, de forma que a gente realmente consiga fazer um trabalho bem feito, que é algo que eu valorizo pra caramba. Então, por hoje é isso. Espero que vocês tenham aprendido bastante coisa, porque eu tento sempre trazer dicas bem legais pra vocês. Se você tiver sugestão de outros tipos de vídeo, tanto de tutorial de Photoshop, alguma coisa de design, Adobe XD, tem gente que andou me pedindo mais tutoriais de estilo, em breve eu vou trazer para vocês. Vamos nos falando, que aos poucos eu quero trazer bastante conteúdo bem legal, beleza? Muito obrigada, gente!